Agora? Oh, perfeito. Oi, pessoal, boa tarde. Prazer estar aqui com vocês. Meu nome, como está escrito aí, é Antônio Rosa. Eu tenho uma oportunidade muito grande em estar aqui falando com vocês. Eu tenho uma base, um estudo espetacular dessa área que vocês estão interessados, né? Eu comecei minha atividade em agência de propaganda, fazendo faculdade. Eu queria trabalhar em mídia. Então, em 74, eu tive a oportunidade de trabalhar na maior agência de propaganda na época, chamada Salles, hoje chama-se Publicis, do qual me tornei vice-presidente de mídia. Também fui diretor de mídia da McAnerys, uma multinacional muito grande. E através desse aprendizado, eu decidi, depois de um curso que eu fiz em Tóquio de qualidade total, abrir minha própria empresa, chamada Dainet. Dai, em japonês, quer dizer primeiro, precursor, primeiro na rede. Isso foi em 94. Em 98, depois de ter iniciado uma carreira acadêmica, dando aula na Escola Superior de Propaganda e Marketing de mídia, comecei em 80. Depois, em 2000, eu já estava cansado, dei uma parada, mas dei aula 20 anos. Tive acesso na faculdade e com a bagagem do Japão à internet, porque a FAPESP só dava acesso para as escolas. Nesse momento, eu percebi quanto oportuno a gente teria para lidar com o nosso desenvolvimento de mídia, né? Então, nessa época, já em 1998, eu fundei a maior entidade de internet do país, chamado IAB, que vocês devem conhecer, não é? O Interactive Advertising Bureau. Eu fui fundador, presidente. Curiosamente, ainda não tinha muita liderança. Eu escrevi o estatuto que o presidente seria por 2 anos a sua gestão. Eu fui obrigado naquela época a fazer duas gestões, foi por 4 anos. Hoje é uma entidade espetacular, mais de 240 associados, e nós começamos a defender a internet num mercado que ainda era muito restrito. Ele, na verdade, quase que boicotava esse novo momento, onde você saía de um padrão absolutamente limitado para um negócio absolutamente monstruoso, como a gente vai ver aqui. Vamos? Aí? Fui eu ou foi você? Tá bom. Então, nós vamos falar sobre a revolução da mídia, a tecnologia, as redes sociais, a mudança do formato de propaganda, que eu chamo muito a atenção de vocês. O vídeo ganhando mais participação na comunicação e porque o storytelling está ganhando o jogo, né? Óbvio que depois eu deixo disponibilizado aqui com o Campus Party a minha apresentação. Vocês não precisam ficar, às vezes, muito atento, né? Ou copiando, porque eu compartilho com vocês. Ah, agora entendi. Eu estava clicando do lado errado. Então vamos lá. Em 1998, pressionado por ter criado o IAB, muita gente criticava esse mundo novo. Eu fui obrigado a escrever um livro. Esse livro de 98, 5 mil exemplares, se esgotaram em um mês. Eu não tenho ele depois atualizado, mas ele está absolutamente atualizado. Quem quiser, eu tenho o PDF dele. O tema atração global era capcioso. Eu dizia que mídia era um negócio atrativo globalmente, coisa que até então ninguém nem pensava em falar isso. A gente, naquela época, havia globalizado a indústria e o serviço. O mercado financeiro ainda não, e o mercado de mídia absolutamente não. Cada país tinha suas restrições na Constituição, como nós temos até hoje no Brasil. Então, a convergência da mídia com a tecnologia me permitiu fazer uma defesa através de um livro de uma nova era que a gente iria começar. Curiosamente, nós ainda estamos começando, então estamos numa era, uma época muito boa, porque com as limitações, com as descrenças, muita gente relevou ou dizendo que isso não daria muito certo. Nesse livro está escrito que a mídia impressa ia ter diversos problemas, se não até ter a extinção, que a televisão seria por VOD, vídeo on demand, ou por streaming, é o caso Netflix, ou Amazon, ou outros, né? Ou seja, uma revolução completa na mídia.
E tive o privilégio, em 2000, de ajudar a escrever o livro Building Information Society para a ONU. A CEPAL é o Comitê Econômico para a América Latina da ONU. Eles queriam que eu escrevesse sobre a internet nesse livro da Sociedade da Informação. E eu disse para eles, não é a internet, é a mídia que está dentro da internet é que faz essa revolução. Eles concordaram, eu escrevi umas 100 páginas. Esse livro está disponível gratuitamente no site da ONU. Eu falava que a gente estava vivendo uma época de mudanças, que tudo estava para ocorrer, e muita gente dizia que já estava tudo pronto, não tinha nada novo, me irritava. Aí eu achei esse gráfico. Esse gráfico ele está traduzindo em horas os 14 bilhões da história do universo. Eu não sei o que é 14 bilhões, acho que nem vocês devem ter parâmetro para isso. Mas traduzido em 24 horas, de horas e minutos, vocês entendem, né? Então aqui a zero hora estourou o Big Bang, o universo foi se expandindo, a Terra surgiu às 17 horas, você vê que já estava quase entardecendo, os dinossauros às 21, às 22, já 20, quase 20, 23 horas, e o homem 2 segundos para completar as 24 horas, ou seja, nós temos uma história do universo de 2 segundos, meu Deus, nós não fizemos nada ainda. Nós vamos começar tudo. Recomendo até vocês 2 bons livros recentes. Os 2 estão nos primeiros lugares de qualquer mídia que faz investigação de leituras. Né? Um é Homo Deus, do Harari, que é espetacular. Entra já no Big Data, que é o que a gente vai viver. A época da inteligência artificial ou inteligência cognitiva, né? O outro mais divertido, eu tinha jurado que não ia ler mais Dan Brown, mas é bom pra caramba, chama Origem, que também pega exatamente esse tema de onde nós estamos na humanidade, onde a gente vai parar, onde, de fato, a inteligência artificial vai auxiliar o homem, e aí sim vamos ganhar um grande impulso. Então, pessoal, nem começamos essa brincadeira, mas ela é divertida, porque nós estamos, se a gente fizer uma referência a Alvin Toffler, um livro excepcional, já antigo, da década de 80, chamado A Terceira Onda. Toffler falava, a humanidade teve uma onda que foi da agricultura, deixamos de ser nômades, deixamos de morar em caverna. Depois isso mudou toda a civilização, depois a segunda onda industrial mudou mais ainda. Criamos fábricas, cidades, escolas, e aí nós estamos surfando a terceira onda, que é bárbaro essa época nossa. Nós não sabemos onde vai dar, que é a onda da informação, a sociedade da informação. O que que isso vai implicar na mudança da civilização? Muito. Exageradamente muito. Nós estamos, na verdade, mudando todo um formato de atividade. Principalmente, como a gente está falando de storytelling, isso vai envolver a publicidade, nós estamos mudando totalmente os padrões de anúncio, de comunicação, como a gente vai ver. Eu fiz esse gráfico em perto do ano 2000, que eu queria explicar o que, que nós estamos vivendo que as mídias até então não faziam. Uma mídia chamava você para agir em outra mídia, ou para você pegar um telefone, estava lá na televisão, o cara ligando para você e falou, ligue já, pega o telefone, mas estou vendo TV, caramba. Ou uma mensagem no jornal ou na revista, escreva para nós, os 10 primeiros que escreverem vão ganhar um brinde. Pô, mas eu estou lendo, não quero escrever agora, o correio, ou o telefone. Tocou o telefone fazer um telemarketing, mas pô, estou ocupado. E surgiu a primeira mídia no qual, da publicidade, a gente vai para a interatividade na mesma mídia, e na mesma mídia a gente compra um produto ou serviço. Ora, óbvio, todo mundo quer vender um produto ou serviço, então todo mundo tem que anunciar. E para anunciar tem que ser bom de ser interativo. E para ser interativo você leva a venda. Isso me deu uma oportunidade incrível de fazer essa palestra nos Estados Unidos. Fui convidado, fiquei meio abismado. É um mercado americano tão avançado em internet, mas em marketing direto não eram tão avançados. Ainda viviam muito daquelas coisas que a gente vê em filme, naquela caixa do correio, cheio de malas diretas, ali que era um grande negócio. Fui convidado a fazer uma palestra para o DMA, Direct Marketing Association, na Flórida. Afortunadamente em português, com tradução simultânea. Só que os gringos gostaram tanto e me pediram fazer essa palestra no DMA Mundial, aí em inglês. Eu rebolei, mas consegui. E aí fiquei pasmo, porque os caras ficaram fascinados com esse novo modelo.
Isso foi em ano 2000, e a bolha estava explodindo da internet. Ninguém imaginava que nós estamos entrando num novo modelo que muda completamente, não só a publicidade, não só a interatividade, como todo o comércio eletrônico de produto e serviço. Está aí a Amazon, né? Monstro de empresa, não deixa de agir no varejo, né? Mas já está fazendo VOD, que nem o Netflix, né? Está já entrando em inteligência artificial. Né? Então, é um processo com... Como é que chama inteligência artificial? Esqueci da... Alexa, né? A inteligência artificial da Amazon. Tem bilhões de dados, né? Então, é isso. Nós estamos mudando absolutamente tudo. E eu gosto da história da Caixa de Pandora. Recomendo vocês a relerem um pouco as mitologias gregas. O Zeus ficou muito bravo com o filho dele, que ele roubou a luz e o fogo na Terra. Naquela época só existiam homens na Terra, não existiam mulheres. Era uma época diferente dessa. Zeus mandou Pandora para abrir uma caixa que estava guardada no fundo de uma caverna e tirar de lá todas as maldades possíveis de castigo. Então ela foi e abriu a caixa, a Pandora. Nessa caixa saiu de lá de dentro as doenças, as maldades, a morte. Ninguém morria na Terra até então. Então, no nosso negócio, a caixa de Pandora é a digitalização. Ah, digitalizou, a TV digitalizou, demorou. Agora digitalizou, meu, agora é a caixa de Pandora. Já tem 40 canais na sua TV aberta. Não estamos nem falando de TV por assinatura ou VOD ou streaming. Estamos falando de TV por antena ainda, que é um negócio em extinção. Tá? Abriu a caixa de Pandora, o vídeo para todo lado, principalmente no YouTube, e assim vai. E começamos a entrar numa fase, então, onde o conteúdo começou a fazer muita importância na comunicação. Então, nós criamos o brand content, onde a marca está envolvida numa situação. Inventamos o name right, né? Nome até de estádio de futebol, de casa de show. Ou seja, a marca começou a se envolver fora da mídia, aproveitando outros caminhos. E a customização da mídia, quer seja ela numa TV, quer seja ela numa revista de bordo, uma mídia customizada como vocês conhecem. Tudo começou, na minha visão, numa revolução na década de 40. A Procter & Gamble estava lançando um sabão em pó. Em 40, nos Estados Unidos, estava surgindo uma revolução industrial muito forte. E surgiu a máquina de lavar roupa. Imagina que maravilha. Mas não tinha sabão para lavar roupa na máquina de lavar roupa. Então, a Procter & Gamble, que é a maior empresa de marketing do mundo, né? O pessoal chama ela de P&G, lançou um sabão em pó para lavar roupa. E fez uma observação grande na área de marketing, que foi o seguinte. Na televisão, não há programa feminino, porque muito da televisão da década de 40 e 50 no Brasil, veio do rádio. Então eram programações muito genéricas. Tinha sim programas de auditório, programas de jornalismo, shows, transmissões esportivas, mas feminino não tinha. Um diretor de marketing da Procter & Gamble no México viu a radionovela e tomou uma decisão estratégica. Voltando para os Estados Unidos, falou: eu tenho uma ideia, nós podemos fazer novela na televisão. Aí o cara falou: nossa, jura? É, vamos falar com os canais de TV, na época ABC, CBS, NBC. Os caras falaram: você tá louco, meu? Nós não vamos fazer um negócio desse. Falou: você não tá entendendo. Nós vamos fazer e vamos entregar para você pronto. Você só vai veicular. E claro, vai carregar o meu patrocínio. O sucesso é tão grande, foi tão grande, que até hoje... Eu até brinco com os americanos quando eu faço palestra, eu uso essa expressão soap opera, porque eles não entendem por que, que novela nos Estados Unidos não chama novel, chama ópera do sabão. Porque ficou tão impregnado a história da novela na televisão americana que levou o nome de uma marca do sabão junto, como se fosse ela que definisse o tema de novelas. Vocês entenderam essa importância? Ótimo. Feito isso, o que aconteceu na história? A televisão cresceu, cresceu, cresceu e o anunciante diminuiu, diminuiu, diminuiu. E, infelizmente, o anunciante ficou restrito a 30 segundos.
Você acha mesmo que uma marca com 30 segundos consegue contar para você uma história legal, como era possível no passado? Muito improvável. Então, os anunciantes perderam o espaço, os publicitários ficaram bons de fazer 30 segundos e o 30 segundos ficou chato. Né? Essa é a grande realidade, tanto que não vou dizer que não funciona mais, mas não funciona como funcionava antes. Né? Difícil você engolir 30 segundos. Então, o que aconteceu? Aqui é a chave do negócio. Inverteu o papel. Se antes você tinha uma inflação de demanda de espaço para comprar em televisão e ela não tinha muito espaço para te oferecer, agora inverteu. Agora tem um monte de espaço para você ocupar. O que não tem? O que por dentro, que é o principal da história, que é o conteúdo. O conteúdo é a grande razão num processo de um storytelling. Tá? Então, o storytelling é uma história muito legal, tem que ser muito bem contada, mas ela vem resolver o problema dos 30 segundos, que não conseguiu responder efetivamente essa questão. Hoje, YouTube, Facebook, Twitter, Netflix, Amazon, Hulu, TV por assino ou TV por streaming, precisa de conteúdo, e ele não existe. Eu diria até para vocês, quase como uma veneninha escorrendo aqui do lado, não sei se dá para perceber. Mas a Globo, no Jornal Nacional, falou, grave você, mas olha, mas grave horizontal, pelo amor de Deus, se você gravar vertical não vai ficar bom na tela, mas olha, grave, conta pra gente. Meu Deus do céu, isso é colaborativo, né? Ou seja, sim, temos que ceder para isso, que é impossível concorrer com um negócio fabuloso como esse, como a gente está vivendo, né? Eu queria mostrar um case, eu não sei se a gente vai conseguir. É um case premiado em Cannes. Se não der, eu passo o endereço para vocês. A gente está um pouco de dificuldade com a internet, que era óbvio, né? Lady Murphy, né? Lady Murphy é terrível. Esse vídeo, Cannes, que é o Festival Mundial de Publicidade, quando fez 50 anos, há 15 anos atrás, sugeriu um prêmio chamado Titânio para os 50 anos da história toda de Cannes. E venceu um case chamado BMW Filmes, de uma agência de propaganda chamada Fellow Americana, que não veiculou nenhum anúncio da BMW para reposicionar a marca. Ela estava perdendo para Jaguar já. A Mercedes nem se fala. Então a BMW precisava sair dessa situação. Como eu trabalhei anos para a indústria automotiva, nas agências, né? Trabalhei muito para a GM, para a Ford, as regras para fazer anúncio de carro são terríveis. Não pode mostrar violência, tem que botar lá, use cinto de segurança, não pode mostrar agressividade, competitividade. Tem que ir uma série de regras. E esse filme ganhou, e eu vou mostrar para vocês entenderem o que é um storytelling. Foi o primeiro grande storytelling do mundo. Vamos lá. Pode pôr alto, que é bom pra caramba. O diretor é o Guy Richter, é marido dela. The só first thing you notice physically about this lady is her eyes. Bright blue eyes. It's rare to actually see those eyes because they're usually covered up, but when you do, it's worth it. The next thing you notice is her hands. Strong, powerful, yet feminine hands. But the real heart stopper that this woman has in her galaxy of talents is her voice. Her billion-dollar voice. She's a legend. É a Madonna fazendo papel de Madonna mesmo. Bem chato, né? She's achieved giddy heights few have equaled. She's unrivaled in her world. And she's a complete cunt. Glenn! Right here, darling. Glenn, get over here. Hey, Glenn is flying in. Glenn is here to say... É o gerente dela. Idiot. You are such a moron. This is not what I pay you for. Glenn, a manager for 7 years. No backbone on the man. Not a problem, sweetheart. We will work it out, okay? But he gets paid enough not to have one. Carro preto. Coffee. I want my coffee! Dá café. It better not be cold. Piping hot.
so over black. Eu tô cansado de preto. Olha a BMW branca, 15 anos atrás. Take the bus. Esse café. This will do. Take me to the venue. I'm sorry, I'm booked for someone else. Yeah, right. Just take me to the venue. What venue? I'm gracing this armpit of a town for one night. If you also think I'm going to know the name of the venue in El Armpito, you're sadly mistaken. You are the driver. You are supposed to know. We're going to the palace. We? Listen, my bone from the neck up, driver friend. I suggest you put your foot down. Ela não deixa a segurança entrar. Okay, fine. What do you think you're doing? I'm coming with you, ma'am. Then get on the roof and hold on tight. Out! Out! Follow behind. Good idea, tough guy. What are you waiting for? Let's get out of here before he gets in the car. I don't want him following me. Okay. Olha a importância da história toda. É um cinema, né? É um diretor de cinema. Loser. A segurança vai seguir. O povo todo vai atrás do carro preto, olha lá. Cara de irônica, né? Why are we going so slow? Excuse me? You deaf, sort of stupid. I said, why are we going so slow? People are waiting for me. Well, ma'am, I wouldn't like to put you in any danger. Don't man me, smarty pants. Shame your driving isn't as smart as your mouth. I thought I told you I don't want that car following me. Huh? Not so smart as to answer that, are you, smarty pants? Would you excuse me for a second? Aí o gerente vai ligar pra ele e vai combinar o acordo. Hello. Hey, she doing okay? Yeah, she's fine. I'll take care of her. No rush. Show her the sights. Give her everything I paid you for. Breakfast, lunch, and dinner. Breakfast, lunch, and dinner, que nem barba, cabelo e bigode, né? Faz tudo direitinho que a gente combinou. If you keep your eyes on the road instead of on me, we might be getting somewhere. E agora, let me see what I can do. Vou fazer alguma coisa pra você. Looks like we've lost them, sir. Let's try again. Vamos lá de novo. Well, we got you here. Oh, and a good time too. I said to you. Parece que foi o café.
como eu disse aqui, Richter é fã marido dela, só ele para fazer isso, né? Concorda? Então, a BMW, através dessa agência Fallon, contratou 7 diretores de cinema, deu 5 milhões de dólares para cada um, um carro, e o motorista tinha que ser o Elon, sempre é ele, e o diretor faz o filme que quiser. Se vocês entrarem no YouTube, vocês vão ficar estarrecidos com cada filme que tem. Isso seria impossível ser veiculado como propaganda, porque ele é contra a lei. Vocês viram que ele dirige sem mão, dá cavalo de pau, voa, né? Vocês não podem fazer isso. Simplesmente reposicionou a BMW inteira nos Estados Unidos, ela passou a Mercedes e o carro branco vocês adoram até hoje, certo? Mas até então não tinha carro branco, o carro bacana era preto, o Cadillac e a Mercedes. Esse a gente já viu. Eu acho que a gente tem mais um caso do Spoleto. A gente consegue? Esse é legal, esse caso do Spoleto é velho. Do Spoleto, mas ele foi em Cannes de volta há 4 anos atrás, citado pelo vice-presidente de vídeo do YouTube, falando, meu, aprendam com os brasileiros. Ou seja, nós sabemos. E era um case do Spoleto com Porta dos Fundos que... Vamos ver. Olha que legal. Vocês vão se divertir. Vale a pena relembrar. Bom dia. Eu queria o Penny. Penny, molho. É, eu queria, molho de tomate. A marca queria dizer que tem vários tipos de acompanhamento. Milho. Milho, o que mais? Presunto, o que mais? Hã? Presunto, isso. Milho, presunto, o que mais? Presunto, milho, o que mais? Calma. Fala, o que mais quer? O que mais quer? Calma. Quer o quê? Pimentão. Pimentão, isso. Que mais? Ah, meu Deus, eu dei pimentão. Fala, o que mais? Calma. Calma, eu tô... Eu quero palmito. Quer palmito? Quer palmito? Fala mais palmito, ó. O que mais você quer? Fala, quer mais o quê? Eu quero mais palmito. Quer mais palmito? Você quer mais palmito? Olha aqui, mais palmito, ó. O que mais? Você quer o quê? Mais o quê? Fala. Tomate, eu quero tomate. Quero tomate. Vambora, falta dois. Vambora. Falta dois. Fala pra vagabundo. Vambora. Ervilha! Eu quero ervilha. Ervilha quer mais o quê, pô? Vambora. Eu só queria almoçar. Ninguém mandou vir almoçar no inferno, porra. Termina. Pede. Azeitona. Próximo. Tá legal, pode cortar. Obrigado. Boa tarde. Quem seria o louco de um anunciante para bancar uma brincadeira dessa? Bom, posicionou Spoleto como uma marca divertida. É uma liberdade você brincar com o consumidor, né? Ah, quase uma agressão, né? Mas o objetivo era ser leve e mostrar que tem diversidade. Aqui tem um monte de coisa. Foi, como eu disse, super citado no Festival Mundial de Publicidade de Cannes como um grande exemplo mundial. Ou seja, sabemos fazer storytelling, sabemos contar história. O que nós precisamos é de oportunidade, bons roteiros. Né? Quem vai ajudar muito a gente, é como eu disse, são as Smart TV. Até então, a gente brincando de fazer isso no YouTube é uma coisa legal, mas é uma coisa limitada. Eu fiz, nos Estados Unidos, 7 seminários de mídia em Nova York, levando os mídias do Brasil para conhecer o que estava acontecendo na mídia americana. O último que eu fiz em 2005, depois a internet é tão rápida que é bobagem ir lá ver o que está acontecendo, dá para ver remotamente. Mas o gringo disse, olha, quando a televisão no computador não for a 90 graus, for a 180 graus, é a virada do negócio. Pô, o que esse cara está falando? Meu? Pô, que ele quer dizer? Ah, na época ainda não tinha... O iPad não tinha o smartphone e você assistia televisão no desktop, a 90 graus, certo? O 180 graus que ele falava é quando você estiver no sofá, com o controle remoto na mão. Aí ele falou, você vai ver o que, que vai acontecer com a internet no mundo e é o que nós estamos vendo hoje. Tá? Esse vídeo eu não vou passar para vocês agora, acho que é até um pouco... demorado, mas se vocês tiverem a oportunidade de assistir, assista. Chama Selaria Texana. Esse vídeo eu trouxe para vocês assistirem, porque ele tem tudo direitinho. Ele tem direção, ele tem ator, tem roteiro, mas é absolutamente mal feito. Ele é comemorado no YouTube como o pior comercial do mundo. Então imaginem vocês que não é assim tão fácil. Ou seja, vocês podem fazer um bom roteiro, mas podem cometer um grande erro. Você consegue entrar nesse vídeo?
Vamos ver, se a gente conseguir, é um videozinho de 30 segundos. Até que esse não estava combinado com ele. Vamos ver, se ele conseguir, selaria texana. Então esse é o problema da gente se preparar. Né? Tem que ter não só a oportunidade de fazer ou não, um vídeo, um trabalho, né? Um storytelling, mas tem que ter uma boa coerência, uma boa capacidade criativa, né? Que seja ela percebida. Por isso que a BMW Filmes, quando a Fallon resolveu fazer os filmes, ela contratou diretores de cinemas mais famosos do mundo, né? Como foi o caso que eu mostrei para vocês do Guy Richter. Ah, tá aí, ó. Obrigado, hein, parceiro. Vamos ver como é que não se faz. Como é que se faz e como é que não se faz. Amor, que cela linda. Vem aqui para você ver. Nossa, que linda. Você gostou? Ai. O que foi, amor? Estava sonhando, galopando no tango com aquela linda cela que vimos lá na celaria texana. Nossa, amor, que lindo. Fazer até a externa, a locação, tudo direitinho, viu? Bom, oi, roteiro. Amor. Por que acordou tão cedo? Onde você foi? Oi, querido. Eu fui ao mercado. Pega as roupas do carro pra nós. Amor, eu te amo. É a cela dos meus sonhos. É a mesma que sonhei. Correndo no passo, montado no tango. É aquela que a gente viu lá na Celaria Texana, meu amor. Celaria Texana. Tudo em acessório para a montaria, você encontra na Celaria Texana. Celaria Texana. Fazendo amor acender o fogo. É hilário, né? Vale a pena ter assistido. Obrigado, colega. Vamos voltar. Ou seja, cuidado. Cuidado. Uma amiga minha falou, olha, eu tô precisando de um vídeo. É o dia do corretor, então... Tem um casal, ele sonha, ele chega na frente do apartamento, o corretor entrega a chave, ele sobe na chave. Falei, dá pra fazer um bom preço? Falei, dá, 50 mil. Falei, você tá louco, meu? 5 mil, meu sobrinho faz. Falei, meu, vai fazer. Mandei um vídeo para ela, vai ficar igual da celaria texana, cuidado, hein? Né? Não é fácil você fazer um vídeo, tem que ter uma boa equipe, né? Então, não deixe de acompanhar esse exemplo, né? E aí, com a programática, o storytelling ganha mais importância. Que a gente vai entrar agora, não na programática só, às vezes por busca de texto, né? Mas também por causa de histórias de marcas. Então, isso já acontece no YouTube, mas vai acontecer cada vez mais. Baixa dispersão, alta rentabilidade, baixo custo para o anunciante e o começo do envio de vídeo. O anunciante paga para um comercial de 30 segundos em mercado nacional, na novela da Globo, no Jornal Nacional, perto de R$800 mil uma vez a inserção. Vocês entenderam isso? R$800 mil uma vez numa inserção. É o que está acontecendo. Os anunciantes estão direcionando a verba esse ano, possivelmente, os investimentos em internet, que não é internet, são os conteúdos da internet, em vídeo, né, em blogs, enfim. Esse investimento vai superar o investimento em televisão. Então, imagina o tamanho desse mercado em dinheiro. Nós estamos falando de alguma coisa próxima a R$20 bilhões por ano para essa verba, para fazer esses projetos. Eu acho que não tem gente capacitada para essa demanda ainda. Que ótima oportunidade você surfar essa onda. Tá? Eu acho que a gente tem que ter um profissional muito mais preparado, que conheça bem o seu negócio, o negócio dos anunciantes, para não errar no roteiro, não errar na história, né? Ter conhecimento, a gente chama de briefing, ter um bom conhecimento do briefing do anunciante, ou até da agência, às vezes você pode fazer isso para a agência. E que saiba tudo, evidentemente, sobre internet, redes sociais, e que seja persistente. Aqui eu acho que a coisa mais legal é essa. Quem vai desistir não vai vencer nunca. E quem venceu não desistiu. Então, eu acho que persistência é tudo. E esse mercado, eu acho que ele está dividido em duas partes. Uma nas agências, mas que não gostam muito de storytelling, porque não remunera em veiculação. Agência e propaganda ganha 20% sobre aqueles R$800 milhões por vez. 800 mil, desculpa. Por vez.
Certo? Cada vez que inserir, ela ganha 20% sobre a veiculação. Quando entra no storytelling, não tem preço. Na internet não tem valor para exibição. Tá? E, claro, tomar um imenso cuidado. Quando a gente, mesmo que veicule 30 segundos, as agências cometem um erro danado. Vai para o Facebook, principalmente no YouTube, e põe um comercial igual da televisão lá. E óbvio que você vai pular nos 5 segundos. Mas, então, eu até brinco com meus colegas e falo, olha, vocês... Bom, a gente, quando éramos publicitários tradicionais, o filme começava, ia devagarinho, devagarinho, e culminava no que a gente chama de pack shot, os últimos 5 segundos. E agora inverteu, ele tem que começar nos primeiros 5 segundos. Se o cara pular, mas viu, pô, ótimo. Então, mas o pessoal não consegue fazer um filme publicitário inverso dos 5 segundos para os outros 25 segundos. Então, é uma oportunidade incrível para a gente trabalhar nessa área. Né? Óbvio que a gente também tem o anunciante para trabalhar direto. Né? Essa é realmente uma parte muito interessada. Eu recomendo a vocês o site Ed News. O Ed News nós criamos ele há 18 anos atrás. É um site absolutamente livre, sem custo, e que leva todos os dados de marketing, propaganda, mídia, comunicação, gratuitamente para todos os usuários. Ele é líder no mercado, nesse mercado do trade publicitário, e tem acompanhamento minuto a minuto. Né? Então, eu recomendo a vocês. É grátis e é muito, muito bom. Tem um monte de vídeo lá também, viu? Tem um monte de storytelling para vocês acompanharem. No meu livro eu disse, se você não está confuso com o que está acontecendo, é porque não está entendendo nada, então eu espero que vocês fiquem muito confusos, porque realmente é um outro mundo, e nós não estamos preparados ainda para introjetar tanta mudança em tão curto prazo. Estamos vivendo uma mídia morfose e não serão os grandes que vão vencer, mas os rápidos. E isso é importante. Antigamente a gente morria de medo. Como enfrentar uma televisão, uma emissora de televisão, uma rede nacional? Como eu vou enfrentar uma grande produtora, uma grande agência? Não dava. Hoje é o contrário. Eles, inclusive, estão em buscas, né, de pessoas, publicitários, veículos de comunicação, estão em busca de pessoas que tenham essa capacidade de ser rápida para levar mais informação. Eu tenho uma grande proposta. Eu acho que nós cometemos no Brasil uma falha incomensurável. A gente precisa se livrar dos métodos tradicionais e educacionais, empresariais. Temos um dilema. É um grilhão, é um peso que no Brasil ainda exerce em função do tradicional. Porque a mídia também global, nacional, ela não quer falar que está mudando as coisas. Ao contrário, que vocês estão lendo de fake news, né? Tudo fake news. Acredite na revista, acredite no jornal, fiel. Eu não estou dizendo que tudo é na internet, né? Que não é falso. Claro que é falso, tem a fonte para checar. Mas remeter como se tudo fosse na internet uma coisa muito ruim, é aí que entra o problema falso. Ou seja, o mundo está mudando, mas ninguém quer contar. Esse é o problema, ninguém quer contar isso. Então, às vezes eu me pergunto, no Google nós somos o segundo a acessar no mundo, o sucesso da Apple como fabricante, YouTube, Facebook, Twitter. Nossa, até em Orkut a gente era o primeiro lugar no mundo, até os caras fecharem. Pô, falar só para brasileiro não dá. Mas, poxa, se a gente é o segundo maior consumidor de internet do mundo, o que, que é esse segundo consumidor de internet do mundo? Não é em quantidade de pessoas, mas o tempo que a gente consome internet. Né? A gente chega a ser primeiro lugar várias vezes no mundo em mais tempos ligado à internet. Caramba, que oportunidade incrível desse país para criar novas empresas, novos projetos e não estão sendo investidos. O investidor brasileiro ainda prefere investir em construção, em prédio, fábrica, que é uma bobagem, né? Enfim, temos que ajudar a mudar esse mercado. Preparar as pessoas e preparar as empresas. Tá? Eu criei alguns anos atrás e tenho me esforçado para levar informações no meu Facebook no Instituto Antônio Rosa. O que, que eu faço lá? Eu faço exatamente isso que eu estou fazendo aqui, né? Dizendo que o mundo está mudando e mostrando as oportunidades, apresentando casos. Né? No Facebook também, se vocês quiserem me seguir por lá, é Antônio Rosa. E a gente vai
ter a oportunidade de continuar falando. Aqui é o meu e-mail da minha empresa, da Dainet. Quem preferir também utilizar o contato por e-mail, fico à disposição. Eu acho que a gente pode responder algumas perguntas, é isso? Temos tempo? Então, estou à disposição. E agradeço a paciência de vocês. Viu? Boa noite. O que o senhor acha do modelo de propaganda que a gente tem hoje com AdSense? Por exemplo, tu tem lá o teu vídeo no YouTube, ou tu tem lá o teu jogo, e aí aparece do nada uma propaganda assim, sobre alguma coisa que às vezes é aleatória, e aí vai pro teu vídeo depois. Bom, nós estamos sendo catalogados, né, por uma série de inteligências artificiais que estão percebendo o que a gente faz. O problema é que ela não está ainda perfeita. Então, vem muita mensagem que não é do teu interesse. Óbvio que muitas das coisas que você visitou, escreveu no e-mail, né, ou deu busca, vai vir exatamente isso, e às vezes irrita. Eu acho que esse lado intrusivo que a gente chama da propaganda é muito chato. Por isso que eu gosto e adoro o storytelling. Storytelling é propaganda. Você sabe que é propaganda. Mas a gente se divertiu, não se divertimos com os dois vídeos? Sim. Pô, você vai achar que aquela propaganda da BMW, sabe o que aconteceu? Foi compartilhada por milhões de pessoas. Ou seja, eu tenho uma propaganda tão legal que você manda para o seu amigo. Então, acho que é muito chato. É uma etapa. Né? Como a propaganda na televisão interrompe até hoje a programação. Você, pô, caramba, dá tempo de você ir para a segunda tela, né? Dá tempo de você se divertir. Né? Mas eu não acho legal, não. Oi. Boa tarde, Antônio. Boa tarde. Primeiro quero agradecer a disponibilidade, né? Obrigado. E acho que muitas coisas que você falou veio acrescentar. Tudo que eu sou apaixonada por storytelling. A gente usa bastante para interagir com... Eu tenho um blog de relacionamentos e a gente usa storytelling para se conectar com o público, né? Para meio que criar vínculo. Então, é muito bacana. Uma coisa que me incomodou foi a questão da primeira propaganda que você passou, assim, né? A questão do lugar onde a Madonna foi colocada e do posicionamento da mulher, e você falando isso como se fosse muito legal. Eu entendi que ela contou uma história incrível que atingiu muitas pessoas, mas será que no nosso cenário de hoje, com as mulheres lutando tanto para desmistificar essa imagem, sabe? Que aquilo foi tão estereótipo de mulher, assim, sabe? Que tem se construído de uma forma errônea. Será que é legal a gente estar colocando isso hoje, nesse tempo de tanta luta? Bom, em primeiro lugar, eu concordo com você. Em segundo lugar, eu falei para você que foi feita 15 anos atrás. E em terceiro lugar, eu falei que quem dirigiu ela foi o marido dela, que é o Guy Richter. Ele é o marido dela, quando ele dirigiu. Então, eu acho que esse assunto meio que entre eles, resolvido. Então, às vezes, você tem um problema mesmo de roteiro. Né? Esse roteiro vai ofender... Pode ser que, às vezes, hoje tenha mudado um pouco e eu nunca imaginei na minha vida a Madonna como mulher. Eu sempre imaginei nessa história a Madonna como um ídolo e, às vezes, snob, como todos os ídolos são. Né? Mas se você assistiu da X5 na história do BMW filmes, eu te falei, são perto de 7 ou 8 filmes. O da X5, o carro leva tiros, vários tiros, porque ele está buscando... um jornalista fotógrafo que estava lá na América Central cobrindo um atentado militar contra uma sociedade camponesa. Então, eu falo para você também, esse filme não poderia ser exibido hoje. Né? Como leva o carro levar tiro, o cara fugindo no meio do mato com o carro quase desmonta, solta os para-choques dele. Mas é uma história. Uma história, a gente tem que dar um crédito a ela. Mas eu concordo com você, viu? Tudo bom? Beleza. Me chamo Arthur. Então, eu sou de uma empresa júnior e eu sou do marketing da empresa. Uau, e eu mexo muito no AdWords, no Google AdWords. E lá tem... usa a rede de pesquisa, né? Que é a mais tradicional. Mas eu queria implementar agora aquela de vídeo do Google. Sim. Pro YouTube, né? No caso. Sim. E aí tem a diferença lá dos vídeos de 5 segundos, o de 30... e os 30 segundos. E tem mais um outro lá que eu não lembro. Eu queria saber como é que funciona esse impacto
principalmente o de 5 segundos. O que isso leva para o... Qual é a principal finalidade de um vídeo de 5 segundos? Porque eu não consigo imaginar sendo influenciado pelos 5 segundos de uma história. Nem, sei lá, não consigo nem imaginar uma história de 5 segundos. Bárbara, eu acho que sua pergunta é muito feliz. Você já ouviu uma palavra chata chamada paradigma? É uma palavra meio chata, mas nós vamos ter que mudar o paradigma. Hoje, você tem que ser bom em 5 segundos. Você fala, não, eu consigo, meu filho. Então, passa para outro departamento ou faz outra coisa. Porque você tem que ser bom em 5 segundos. Tá? Se a gente fizer uma análise, quantas comunicações feitas em 5 segundos foram positivas? Na minha época de McAnnelison, o meu chefe, Altino João de Barros, meu colega até hoje, foi até quem me levou a dar aula no lugar dele em 1980. Ele criou um negócio na Copa do Mundo de 70 que a GM queria entrar de cotista na transmissão, mas não tinha mais. Vendeu todas as cotas, a inflação era de demanda. E aí ele criou, sabe o quê? O top de 5 segundos para o próximo programa. Ou seja, duvido que alguém hoje, até hoje, se esqueça de um top de 5 segundos. Virou padrão até de comunicação. Atenção, emissoras de televisão, para a rede, GM, papo, 5 segundos. Né? Então, acho que aí entra a criatividade. Mas concordo com você que são padrões diferentes. Alô? O impacto, quanto ao impacto que você acha que deve ser gerado por essa propaganda de 5 segundos? Ela é mais aquela, ao fim de divulgar a marca da empresa? Ou... E tem um outro também, que é... Tem vários, na verdade. Tipo, ou de... Tem um que é de mostrar a marca da empresa, aí tem outro que é de tornar a marca uma opção para a pessoa que quer aquele produto. Isso, a gente chama isso de awareness da marca. Ou seja, você quer mostrar que essa marca tem esse awareness, essa referência, né? Ou share of mind, né? De uma determinada categoria. Eu digo para você o seguinte, isso também ocorre em 30 segundos. Tem quantas propagandas de 30 segundos, notadamente de cerveja, que você assistiu e não sabe de quem é a marca. Né? Era tão me too, que a gente fala em marca, tão igual uma a outra, que você fala, caramba, de quem era mesmo? Ou a capacidade de você absorver a informação. O americano, como estuda muito, ele diz que a gente assiste, consome por dia 3 mil mensagens publicitárias, não necessariamente só na televisão, envolve rádio ou outras mídias. Ele diz o seguinte, excesso de informação traz a perda da atenção. Então, eu diria para você, essa tua pergunta não tem resposta. Depende do objetivo da marca. Mas eu, se eu fosse o gestor do negócio, eu instigava você a clicar para ir para o meu vídeo, para o meu trabalho. Porque aí eu te capturo. Eu tenho 5 segundos para te capturar. Se você caiu na minha rede e foi me seguir, aí eu te dou toda a informação possível. Então, eu acho que essa é uma grande estratégia dos 5 segundos. De fazer você ficar instigado e ir atrás. E aí ter mais informação que entra no campo da interatividade. A propósito, já tem aqui no Brasil uma empresa, até argentina, de um colega, de brasileiros e argentinos, chamada... Deu um branco agora. É uma empresa que já tem interatividade no vídeo do YouTube. Você está assistindo o vídeo do YouTube, você clica, interage na marca. Quem quiser, me manda e-mail, eu respondo depois direitinho o nome da empresa. Eles têm até um demo no site deles. Ou seja, caramba, se eu conseguir em 5 segundos te catar e te mostrar um vídeo, você ainda clicar no vídeo, meu, você está preso. Mas? Eu queria entender o que traz mais retorno para uma empresa, a publicidade via televisão ou a publicidade via internet? Retorno financeiro, no caso. Essa pergunta, infelizmente, vale $1 milhão, né? Não tem resposta. Você tem uma efetividade em televisão na construção de marca, ou até de promoção, né? Senão as empresas não estariam investindo até hoje em televisão como varejo, por exemplo, que eu acho que de todas as categorias é a mais legal de analisar, porque o varejo
ele tem um negócio que em metodologia de ciência a gente chama de empirismo. É empírico. Pôs o anúncio, vendeu, continua anunciando. Pôs o anúncio, mas não está vendendo mais tanto. Pô, algum problema tem. Ou choveu, altera muito as vendas do varejo, a chuva. Ou o preço estava ruim, ou a concorrência estava mais agressiva. Então, o empírico responde. O que eu tenho percebido é uma certa dosagem em televisão diferente de que era antigamente. Então, eu via Casas Bahia todo dia, né? Eu não estou vendo, não sei se vocês estão vendo. Então, me dá a sensação de que os caras estão também mudando a sua estratégia e entrando mais em oportunidades de comunicação interativa. Eu diria para você, com bom senso, tá? Claro que a gente tem uma metodologia legal disponível, chamada ROI, Return on Investment. Né? O que eu fiz na televisão, quanto eu tive de resposta? O que eu fiz na internet, como eu tive de resposta? A vantagem da internet é que ela é muito, muito mensurável. Né? E da televisão ela é nada mensurável. Você não sabe se a pessoa de fato viu, se ela tomou uma decisão porque viu na televisão, na internet, você sabe. Eu diria para você que hoje uma grande empresa deveria estar dividindo o seu investimento, mas na certeza de que a televisão vai mudar muito. E eu queria entender também se o merchandising de alguns produtos em filmes seria considerado uma forma de storytelling? Com certeza, absolutamente certo. É uma forma, mas tem vários cases. Eu adorava fazer algumas palestras usando merchandising de cinema, e uma que eu adorava por causa da música, por causa de todo o histórico meio de produção, era com o Exterminador do Futuro, o primeiro, com Schwarzenegger, no qual ele pega uma Harley Davidson, que era um produto velho de mercado, né? Todo mundo reclamando da qualidade do produto, só vendendo moto japonesa. E a Harley, através do filme do... Ela e a Ray-Ban com óculos, né? Aquele toma do cara que estava jogando bilhar lá, né? Então, absolutamente correto. É um storytelling, sim, dentro de um contexto que não é teu. É, aí você tem que negociar com o roteirista da novela ou o roteirista do filme para encaixar lá dentro, o que é ótimo. Tá? Mas não é você que cria o filme inteiro, o que é bom, né? Você fica mais com uma articulação melhor. Tá? Mas é válido, sim. É isso? Mais uma aqui? Acabou? Eu tenho mais uma pergunta ou não? Eu respondo a você aqui, tá bom? Pessoal, mais uma vez, muito obrigado. Manda mensagem, a gente se fala, tá bom? Obrigado.